gente, Patrícia Leitão do Guaramiranga Blog. Tudo bem? Estamos aqui em uma live espetacular nessa Sexta-feira Santa. Feliz, excelente Semana Santa, né? E aí nós estamos, eu aqui de Coelhinha, olha aí. Coelhinha Guel, né? Aí que a gente pode dizer. E viemos aqui mostrar, apresentar para vocês como é que está a Vila Guaramiranga, tá? Nessa sexta-feira da Semana Santa. E apresentar para vocês uma novidade que só o Guaramiranga Blog traz para você. Você que é nosso seguidor, você que tem acompanhado as nossas ações, o trabalho que nós temos desenvolvido da imobiliária Guaramiranga Blog. Eita, caiu aqui o meu... Vamos botar de novo aqui as minhas orelhinhas, tá? E aí a gente vai apresentar para vocês o projeto, o empreendimento Chalés da Montanha. Um lançamento maravilhoso, tá? Que já foram vendidos 12 unidades, tem 7 aí restante. E a nossa parceria com a Normatel e a BTB é excelente, que vocês não têm noção. Quem comprar um Chalés da Montanha aqui no centro, próximo ao centro, muito bem localizado, 3 suítes, tá? Parcelado o projeto, né? Fica pronto em média uns 24 meses, uns 2 anos e tudo. E aí você recebe uma jacuzzi, quem comprar, uma aquecida com hidromassagem ou a sua cozinha planejada. Bom, pessoal, olha aqui as meninas, as blogueirinhas, tá? Do Guaramiranga Blog, aqui nesse banner enorme que vocês nem imaginam, na Praça de Guaramiranga, aqui no Estúdio 70. Olha aqui como é que tá a situação, boa que só, e vamos apresentar, fazer cobertura dessa sexta-feira para vocês, tá? Olha aí as meninas, olha aí. É, Letícia aí. Letícia e Vitória, olha esse banner, o tamanho real de uma casa aí, né? De um chalé das montanhas, para vocês terem ideia que maravilha desse outdoor aqui, desse painel que foi feito exclusivamente para mostrar para vocês como será esse projeto muito bonito, que envolve um tipo de assim, arquitetura moderna, que tem pedra, que tem vidro, que tem luminárias, que tem alumínio, que tem toda a parte de alvenaria, muito, muito, muito lindo, tá? E as meninas têm mais, nós estamos na Páscoa, e as meninas estão entregando gratuitamente para as pessoas que estão aqui em Guaramiranga o quê? Olha aí, chocolates, aí, olha aí. Vem aqui pra vila, pra Vila Guaramiranga, pra você ver. Olha aí o material aqui. Mostra o material do Chalés da Montanha, que nós estamos distribuindo. Muito legal. Mostra aqui, Letícia, como é esse material aqui. Olha aí, que coisa linda, que material bem feito. Mostrando o empreendimento, as 19 unidades, tá? Ali onde ficava a pousada, né? Chalés da Montanha, na entrada da cidade, né? O empreendimento em si, muito, muito bom. As plantas, como é que vai ser tudo isso. E tem mais o nosso material do Guaramiranga Blog, que nós somos informativo turístico com dicas, né? Dicas aqui mostrando toda a parte de roteiros e tudo, para vocês terem ideia, né? Nós temos duas lojas aqui, aqui em Guaramiranga, no centro, na praça, e outra no Monserrat, olha aí. E aqui também nós temos aqui a Cibele dos Passeios Guaramiranga, nossa parceira, que também está divulgando os passeios para vocês que vêm a Guaramiranga e querem conhecer os pontos turísticos. Olha aí, ó. A Cibele também está divulgando. Pessoal, vamos agora andando mostrar como é que está Guaramiranga agora à noite. Vamos lá, meninas? Vamos fazer nosso trabalho? Vamos lá. E nós de Coelhinha, né, Cibele? Agora sim. Escolhinha do blog. Guaramiranga Blog em ação. Vamos lá mostrando para vocês como é que está Guaramiranga hoje à noite, a Praça de Guaramiranga, né? Vamos mostrando aí para vocês. Distribuindo esse material muito bom
desse empreendimento de sucesso. E aí que é o Chalés da Montanha, já com mais de 70% das unidades. Ó, chocolates para vocês. Nós estamos aqui fazendo a cobertura aqui ao vivo, tá? Do Guaramiranga Blog aí para vocês, né? No centro. Olha aí, pessoal, como é que está aqui o centro. Nós estamos entrando para vocês terem ideia. E as meninas aqui, né, meninas? Olha aí. Vamos lá, vamos lá. Vamos andando. Os pets aqui em ação, né? Vamos mostrando aqui como é que tá Guaramiranga, a Vila Guaramiranga, nesse sexta noite, né? As pessoas aqui para conhecerem, também distribuindo material. Muito, muito bom. O antigo está, um dos restaurantes, está funcionando tudo normal, viu, Andresa? Tudo normal. Nós estamos fazendo cobertura, o Guaramiranga Blog, dessa sexta-feira santa, para você que ama Guaramiranga, que ama a serra, né? E tem acompanhado aí o nosso trabalho, né? Da blogueirinha da serra, né? E as meninas estão ali, ó, entregando chocolates. Muitos chocolates nós compramos para Guaramiranga, aqui para a praça, tá? Para serem distribuídos. Olha aí o material. Oi! Boa noite, boa noite. Chocolates aí. Feliz Páscoa! Oi! Vamos, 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 vamos. Olha aí, pega aí, pega aí. Feliz Páscoa para vocês. E aí nós estamos aqui mostrando para vocês como é que está a praça. Tá? Olá, boa noite. Hein? Olha aí, chocolate. Muita gente na praça. Os restaurantes bem abertos, bem lotados, né? Eita, olha aí. Muito, muito legal. Rafael aí falando, tá? Tô acompanhando aqui as meninas. Meninas estão aqui distribuindo chocolates, material, né? Para o pessoal. Obrigada. Tchau, tchau. Vamos, vamos, vamos. Vamos acompanhando, vamos mostrando como está Guaramiranga nessa sexta-feira à noite. A vida voltando, né? Já voltou, né? A vida, né? Olha aí o antigos, tá? O La Taberna, olha os preços do La Taberna, né? As pessoas aqui. Eita, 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 eita. Boa noite, Rafael. Música ao vivo. Aí da Boteco Serrando, música ao vivo, ó. Olha como é a vida, né? As pessoas aqui, olha aí. Chocolates, entregando chocolates. Material aí mostrando. Chalés da Montanha. Comida você da Guaramiranga Blog. É, Patrícia Leitão, Guaramiranga. Oi, tudo bem? Nós não estamos live, na live ao vivo, tá? Vocês estão sendo visualizados por milhões de pessoas, tá? É isso aí. Mas é isso aí, meninas. Parabéns. Vamos em frente, vem? Boa noite. Olha aqui, voltando. Vamos. Olha aqui material. Cuidado com as plantas. Ah, pra você colocar. Olha aí a Frida. Tomar valor, Frida. Muito legal. Eu sou o menino dela. Olha aí. Como é seu nome? Calanta, da Senda Curativa. Ah, muito bem. Patrícia do Guaramiranga Blog. Eu sigo você também. Ah, legal, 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 legal. Tô sempre acompanhando pra saber o que tá rolando. Ótimo, ótimo, ótimo. Nós estamos fazendo cobertura de sexta-feira à noite. Parabéns, obrigada. Obrigada. Feliz Páscoa. Olha, cuidado com as plantas, ó. Muito legal.
Vamos. E aqui a gente olhando, mostrando como é que tá. Muito movimento na praça. Olha aí. Chocobelry, né? Chocobelry, chocolates. Olha aí. Parte agora de sorvetes também. Entrou sorvetes. Também tá aqui. Olha os chocolates. Olha o tanto. Eita. Vem pra cá comer chocolate. Só o Guaramiranga Blog faz isso, tá? Vamos. Andando. Olha que legal. Olha como é que tá aí o público, né? Mostrando para vocês. E as meninas, né? Olha. E aqui nós vamos mostrando mais coisas para vocês terem ideia aqui na praça, tá? De como é que tá. Eita! Olha aqui, olha como é que tá o movimento. E as meninas estão bem ali. Aqui na praça, ó. Muito, muito bom. Ei, vamos aqui para os restaurantes, né? Vamos aqui para... Ver aqui, olha aí. Então aqui é para você, sabe? Tá 21 graus, certo? 21 graus. Está aqui. Ainda vai ter música. Olha aqui as pessoas, meninas. Vamos para cá, para ver aqui, falar aqui. Olha que legal. Para vocês terem ideia como é que está a praça hoje, né? Muito bom. Muito bom. Pronto. Ó, pessoal, muitas coisas boas. Era só para dizer para vocês como é que está de Guaramiranga hoje, certo? Muito bom. Vamos para cá, para vocês terem ideia, tá certo? É isso aí. Muito obrigada. Até logo. Depois nós vamos fazendo novas postagens. Tchau.